sei se você sabe, mas nós somos filiados ao CIBP, né, que é uma confederação de bancos cooperativos que conectam bancos cooperativos que estão espalhados hoje em vários lugares do mundo, né? Então a gente tem bancos predominantemente na Europa, porque foi lá que a nossa CIBP começou, mas temos nós aqui no Brasil, nós temos o Banco Cooperativo da Argentina, temos conversado com outros bancos cooperativos aqui da América do Sul, alguns bancos que não são diretamente filiados à nossa confederação, mas costumam aparecer nos eventos da nossa confederação, bancos importantes como o Norit Bank lá do Japão, né? Nós temos alguns programas que permitem que você, que é um dos colaboradores aqui do Sicoob, do CCS, possa interagir com pessoas que trabalham nos outros bancos cooperativos ao redor do mundo. Nós temos programas que são assim, bem sofisticados, como o CIBP Links, né, onde alguns executivos nossos têm a oportunidade de fazer uma pós-graduação colegas dos outros bancos cooperativos. O CIBP Link é um negócio muito bacana, porque cada módulo acontece presencialmente num país diferente. Nós sempre temos um banco do país que é o anfitrião daquele módulo, né? E é uma coisa muito honrosa. E nós já temos vários executivos nossos aqui do CCS e técnicos do CCS que já tiveram a oportunidade de participar do CIBP Link. Mas nós temos alguns outros programas no CIBP que são um pouco mais fáceis de serem acessados. E um que é super legal é o Global Network. O Global Network é o seguinte: as pessoas que querem interagir com profissionais de outros bancos cooperativos, até para treinar o seu próprio inglês, podem se inscrever no Global Network. E aí a Valéria e a Brigitte, que estamos assistindo aqui, elas recebem as inscrições dos interessados de participar dessa rede, entre os membros da nossa confederação, e você então vai ter a oportunidade de ter um colega seu num banco ao redor do mundo que vai fazer algumas reuniões com você para discutir algum assunto do seu interesse e tem a ver com a nossa atividade de banco cooperativo, né? Então você tem a oportunidade de expandir o seu network de uma maneira interessante, curiosa e global, tem a oportunidade de treinar o seu inglês e tem a oportunidade de ver que o sistema cooperativo tem as suas peculiaridades, mas que tem muita entidade fera, competente, que entrega muito resultado para a comunidade de cooperados e que são muito relevantes para os países onde elas estão situadas, que são tão cooperativas quanto nós. Então é muito bacana a gente ter um espaço de interação, né, inclusive de fazer amizades, né, como é esse espaço do Global Network aí.